Então vamos lá. Falando então sobre o nosso cartão benefício, a Facta então disponibiliza hoje a pré-digitação, tá? Já está, o agente Facta já está rodando para vocês iniciarem as digitações. Então, antes da gente começar falando sobre o produto especificamente, hoje a gente vai ter uma participação especial do Diego Simões, né, o nosso superintendente, um dos nossos superintendentes comerciais, e ele vai trazer um pouquinho para vocês sobre as questões comerciais. Então, Diego, seja muito bem-vindo. Olá, olá, Bianca. Olá, pessoal. Primeiramente, aí, bom dia para todo mundo, né? Obrigado aí por poderem participar. A gente sabe que, neste momento, mais do que nunca, desprender tempo para esse tipo de evento não está sendo fácil em função da quantidade de coisas que tem que se trabalhar, né? Então, vamos partir desse princípio, né? Que temos hoje uma quantidade de produtos para trabalhar, quantidade de oportunidade no mercado, né? Eu queria, né, neste momento especial, eu acho que todos nós, né, do mercado de consignado, né, e a Facta, né, vem vivendo algo magnífico, né, e com essas aprovações aí de leis, né, instruções normativas, enfim, a gente está muito feliz com o momento do mercado e o que vem pela frente, né, aquela insegurança era algo que incomodava, né, todos os empreendedores aí do nosso mercado de consignado, e acho que agora a gente vai conseguir ter um equilíbrio de trabalho melhor durante todo o ano e os demais anos, né, que dificilmente isso vai ter algum impacto diferente aí daqui para frente, né. Então, mais do que nunca, né, a Facta tendo a oportunidade de trazer mais um produto, né, nós que somos uma instituição, né, nova no mercado como financeira, né, estamos desde 2021 aí trazendo produtos para o nosso portfólio e cada vez mais engajando os nossos parceiros nesses projetos, né, e a gente fica muito feliz. E vale lembrar, né, o compromisso que nós estamos tendo com a nossa rede de parceiros, né, em trazer aí produtos de alta qualidade, né, e que nós já fizemos todos os testes possíveis aí dentro das nossas vendas internas, e eu tenho certeza que a gente vai agregar muito negócio para eles. E sempre é bom lembrar, né, do compromisso com a Facta nesse todo, né, Bianca? A gente veio com o FGTS, entregamos uma solução muito rápida, né, fomos aí a segunda instituição no mercado a entregar essa solução para os nossos parceiros. Logo mais, né, há pouco tempo atrás, tivemos aí o privilégio de sermos os pioneiros no Auxílio Brasil. Isso para a nossa instituição, né, é algo magnífico, né? E agora a gente vem também com um produto do cartão benefício, né, que só demorou um pouco mais em função dos trâmites legais em relação à IN 134, né, que fez com que a gente buscasse algumas alternativas, algumas soluções no mercado relacionado à questão de cartão de crédito e tal, no qual nós ainda estávamos alinhando, né? Então, demorou um pouquinho mais do que o normal em função disso. Mas vale lembrar, né, estamos engajados, comprometidos, inclusive trazendo essas oportunidades de apresentação que antes não tínhamos. Fora isso, né, Bianca? Aí eu entrego para ti, né, a oportunidade de falar um pouco também daqueles ótimos treinamentos de venda, para que a gente consiga entregar não só produto para os nossos parceiros, mas também preparar as equipes deles para que eles consigam entregar o melhor resultado, né? Acho que isso que é muito importante aí também. Maravilha, Diego. Obrigado, viu? Então, a gente vai iniciar aqui, gente, sobre o treinamento. O pessoal está falando que está um pouquinho travado, mas a live ela vai ficar gravada, tá? E se houver a necessidade, se tiver algum problema, a gente vai gravar o conteúdo específico e disponibilizar para vocês. Podem ficar tranquilos quanto a isso, tá?
Então, iniciando sobre o produto, tá? Nós vamos ter ali o atendimento, né? Aposentados, pensionistas e LOAS. O saque, então, do produto desse cartão benefício, ele vai ser de 70% do limite total, né? Como a gente já sabe, então, existe uma modalidade de cartão, que é o RMC, mas esse cartão benefício, ele é um pouco diferente, porque ele, além de ser um cartão, ele traz também vantagens para o cliente, tá? Ele traz benefícios já inclusos dentro da modalidade. Ele vai, então, ser, né, o saque de 70% do limite do cliente e 30% vai compor o limite de crédito no cartão. Ele não vai possuir nenhum tipo de anuidade, né? O desconto, ele vai ser direto na folha de pagamento, limitado ao prazo de 84 vezes. Portanto, a gente sabe, então, que diferente, talvez, do RMC, este aqui ele vai ter um limitador, né, de prazo, o que é um benefício para o cliente. Ele vai acabar com a parcela dentro do prazo de 84 meses. Os benefícios que a gente traz hoje gratuitos, então, dentro da modalidade, é o seguro de vida, o auxílio funeral e o desconto na rede de farmácias, tá? Esses benefícios, eles fazem parte da modalidade do cartão benefício. Independente de haver, então, um seguro contratado, né, o seguro prestamista, que pode ser adicional, ele vai ter ali o seguro de vida, que é gratuito, mas ele pode aderir ao seguro prestamista junto na tabela, a gente já vai falar um pouco mais sobre isso. O líquido do cliente, ele não vai sofrer nenhum tipo de alteração, tá? E vamos fazer a formalização para não alfabetizados 100% digital. Então, esse já é um grande diferencial também. A gente vai atender clientes não alfabetizados de forma 100% digital através da formalização que já é hoje para o INSS, tá? Então, para falar um pouquinho sobre o seguro, eu vou trazer, então, aqui o Diego novamente para ele explicar para vocês como que vai funcionar essa questão das nossas tabelas e a condição comercial. Beleza, gente. Vamos lá, então. Né? A gente quis trazer para essa live, né, um pouquinho da apresentação, mas também falar um pouco da necessidade comercial. Eu acho que é importante a gente poder explorar um pouquinho essas ações comerciais. Claro que, naturalmente, aqui a gente vai falar de oportunidades. Né? A gente, questões comerciais, todo mundo procura seus gerentes comerciais, né, para saber percentuais de comissão, de ganho. Então, vocês podem procurar aí os gerentes oficiais de cada parceiro a nível Brasil, que vão conseguir detalhar um pouco mais sobre isso. Então, o nosso objetivo aqui é falar um pouco de oportunidade, que a gente precisa estar bem alinhados para poder aproveitar este momento do mercado. Né? Então, quando a Bianca me fez o convite para falar um pouco dessas questões do seguro, esse cartão, por ser um cartão diferente, né, ele nos obriga, né, diante da IN 134, que é a instrução normativa, né, relacionada a este produto, ele nos obriga a entregar benefícios gratuitos ao cliente. Então, gente, independente das tabelas que a gente selecionar na digitação, seja ela tabela normal ou tabela Gold, esses benefícios que a Bianca apresentou aqui, né, como o auxílio funeral, né, o desconto em medicamento e seguro de vida, eles são gratuitos. Independente da tabela, o cliente contempla receber. Mas é muito importante, a IN determina que a instituição seja obrigada a entregar esses serviços pelo prazo de 24 meses. Então, gente, não é pelo prazo total do contrato. Esses três benefícios que vocês estão vendo na tela, eles são pela periodicidade de 24 meses com base na data da contratação, certo? Ok. Agora, Diego, e o seguro prestamista? Aonde que ele entra? Bom, o seguro prestamista, ele entra na tabela Gold, que é a tabela especial. Naturalmente, essa tabela vai entregar uma condição comercial muito melhor para os nossos parceiros. Então, ele vai entrar como mais um atrativo para o cliente. Por quê? Porque o seguro prestamista, ele cobre
a operação numa situação de óbito. Então, toda instituição financeira pode, né, caso o cliente venha a faltar, ela pode sim direcionar essa dívida para os familiares, mas não é o caso. Com seguro prestamista, a gente consegue absorver em função do cliente pagar uma única parcela e naturalmente ficar protegido desse valor para o futuro, tá bom? Então, o seguro prestamista ajuda nisso. E, naturalmente, o ganho financeiro do parceiro com esse seguro vai ser muito maior. Ah, Diego, mas o líquido do cliente vai diminuir? Não, gente, não vai diminuir. Esse seguro prestamista, ele não vai ser descontado do líquido à vista do cliente, tá bom? Então, isso é importante. Independente da tabela que você escolher, o cliente vai receber a mesma coisa. Porém, na Gold, ele estará mais protegido e a condição comercial dos nossos parceiros vai ser, com certeza, muito melhor do que na tabela normal. Ok? Mais um item que é muito importante, que aí é o diferencial do nosso produto para vocês, tá? Primeiro, o nosso seguro prestamista, ele não vai ser descontado em uma parcela única. Ele vai ser descontado pelo período do contrato, ou seja, como a própria Bianca trouxe ali. Nosso contrato, ele precisa finalizar num período de 84 meses. Então, este seguro prestamista, ele vai ser diluído na parcela durante todo este período. Então, a proteção do prestamista durante o período do contrato. Por que que isso é o nosso diferencial? É nosso diferencial porque os nossos concorrentes, eles, alguns deles, estão cobrando o prestamista anual. Então, ele vai ter uma renovação automática, porém, o cliente vai ter que pagar o mesmo valor de seguro prestamista de forma anual. E o nosso é pelo período do contrato. Então, fica a dica. É o nosso diferencial, a gente trouxe isso justamente para confortar um pouco mais a nossa venda do dia a dia e a gente conseguir entregar a mesma qualidade que se entrega hoje em cima de um seguro como este, tá bom? Bianca, é isso. Obrigado, Diego. Então, pessoal, como o Diego trouxe, né, esse é um grande diferencial na questão de tabelas ali, até para a gente poder atender melhor o nosso cliente. Então, ele vai ter o seguro de vida já de capital de R$2.000, que esse já vem. E, além disso, ele tem ali a periodicidade, como o Diego explicou para vocês, tá? Então, a digitação, ela é bem simples. Nós não temos nenhum tipo de dificuldade no momento da digitação. O sistema, então, da Facta, ele já está parametrizado para que, ao digitar o valor da renda do cliente, ele faça o cálculo do valor de parcela que precisa ser reservado e do valor que vai ser disponibilizado no saque para ele, certo? Então, em regra, a parcela mínima que o cliente precisa fazer é de R$ 30. Hoje, a gente orienta que o cliente faça o saque do limite total de R$ 70, tá? E vocês já podem dar andamento na proposta normalmente. Então, ao digitar a renda, ele vai calcular o valor da parcela correspondente a 5% e também o valor de saque liberado para ele, tá? Que vai corresponder a 70% do limite do cartão do nosso cliente. No ato da digitação, se por algum motivo o cliente, o operador, enfim, quem estiver fazendo a digitação, colocar um valor maior de liberação, ele trava e não vai avançar, tá? Então, o sistema ele também já tem a parametrização para que seja liberado somente o valor correspondente a 70%. Então, ele não vai permitir que seja digitado um valor maior, ok? Vai habilitar na última etapa também o preenchimento dos beneficiários para o seguro de vida. Caso o cliente não queira deixar nenhum beneficiário, não é necessário ter grau de parentesco, tá? Caso ele não queira deixar ninguém, é só flegar ali embaixo, na parte de onde ele
fala sobre herdeiros legais, tá? Então, o cliente não quer deixar ninguém, nenhum amigo, nem irmã, nem filho, nem vizinho, nem nenhuma pessoa. A gente só precisa marcar, então, que vai ficar para herdeiros legais, tá? Os dados bancários, ele vai puxar os dados do benefício do cliente. A digitação, ela é no mesmo modelo do INSS comum. As regras também. Nós vamos atender o LOAS, sim, 87 e 88, certo? E vamos conseguir fazer toda a formalização normal como já é feita hoje. Então, já está liberado o sistema para vocês. Vocês já conseguem fazer a digitação normalmente e formalizar com o cliente, certo? Então, gente, é bem simples de digitar. O público que a gente vai poder atender é o público que já é nosso. Nós vamos atender nesse momento, tá? Até 73 anos e 11 meses, com um fator multiplicador de 27,5, certo? E o público que já é atendido lá no INSS com os limites de operação, por exemplo, do 32. Segue sendo as mesmas regras que nós atendemos no INSS. Então, por ele se tratar de uma modalidade do INSS, ele vai seguir as mesmas regras, certo? Então, pessoal, eu tenho percebido aqui que o pessoal está falando sobre o estar travando. Então, nós vamos deixar ela gravada. Na gravação não vai estar travada, tá? Vai ficar disponível aqui no canal mesmo. É só acessar depois da finalização. Então, quero agradecer mais uma vez a disponibilidade do Diego, né? De ter participado aqui conosco. Diego, muito obrigado, viu? Pessoal, reforçar então que a Facta mais uma vez, né? Se colocando aí no mercado com as novidades. Nós já estamos aí com o Auxílio Brasil na pré-digitação também, com as melhores taxas, os demais produtos também. Então, a gente agradece muito a todos aí a participação e desejo boas vendas e muitas digitação com o cartão benefício. Certo, Diego? Ô, Bianca, obrigado mais uma vez aí pelo convite. Em nome de todos os meus colegas superintendentes, gerentes comerciais, regionais e toda a equipe da Facta, eu gostaria aí de agradecer o empenho de todos por ter levado este produto dia a dia para o mercado, agradecer muito a confiança dos nossos parceiros. Graças a Deus, a gente tem recebido diariamente aí alguns elogios pelas agilidades que nós estamos conseguindo fazer averbações no mercado, né, pela praticidade das digitações, né, e pelo mix de produto que a gente tem conseguido entregar como instituição. Então, obrigado pela confiança. Tenho certeza que cada vez mais a Facta está engajada em trazer produtos novos para vocês e eu tenho total confiança aí que a gente vai conseguir trazer outras possibilidades de negócio no decorrer do tempo, né? Estamos aqui atentos ao mercado, extremamente competitivos, não queremos ficar para trás. Então, contem conosco aí, porque nós iremos crescer juntos. Estamos no mercado e queremos muito crescer. E só para finalizar, Bianca, tá? Eu sei que a gente não pode se estender também no nosso horário, mas eu queria trazer um pouco desses diferenciais desse cartão, já que hoje a live é do cartão. Então, gente, mais do que nunca, atendemos analfabetos de forma 100% digital. Acho que isso é um grande diferencial da Facta. Aproveite essa oportunidade e saia do modelo físico. O nosso é 100% digital. Condição comercial, nós estamos extremamente competitivos no mercado. Então, procure o seu gerente. Eu tenho certeza que ele vai entregar para vocês a melhor solução. Praticidade na digitação. Está muito prático. O nosso sistema é muito intuitivo. Vai ajudar no dia a dia de trabalho, na clareza das informações e na praticidade do processo, né? E então, isso ajuda demais aí o trabalho do dia a dia, certo? Então, contamos muito aí com vocês. Tenho certeza que tem muito trabalho pela frente, muito produto para trabalhar, e a gente quer poder estar juntos no dia a dia aí, entregando as melhores soluções, tá bom? Obrigado, Bianca, e agradecer a todos aí por estar aqui conosco. Show, Diego. Pessoal, qualquer dúvida a mais, podem procurar os gerentes comerciais. Ficou rodando no início aqui o contato também, né? Caso algum novo parceiro queira se cadastrar para trabalhar com a gente. E vai ficar rodando mais um pouquinho, então, os contatos ali. O nosso site, né? E fiquem ligadinhos no canal, se inscrevam, que nós vamos trazer muitas novidades para vocês aí ao decorrer deste ano ainda, certo? Muito obrigada, gente. Até uma próxima. Tchau, tchau.